We have here five students from the Sangchin University, and you will develop your final project here. And today we have the presentation of your works. Estou ligado ao projeto EcroCami. O projeto EcroCami é um projeto europeu, no âmbito do programa Marie Curie, um IRSES. Envolve duas instituições europeias, o Politécnico do Porto e a Universidade de Salamanca, e duas instituições coreanas, a Universidade Católica de Daegu e a Universidade Nacional de Soncheon. O projeto EcroCami visa promover a investigação entre a Coreia e a Europa no âmbito dos ambientes inteligentes, com especial foco em três áreas distintas: a saúde, a agricultura e os smart offices, portanto, os escritórios inteligentes. Temos vindo a desenvolver trabalho ao longo destes quase 4 anos. O projeto teve início em 2013 e vai terminar no final deste ano. Portanto, foi muito importante para promover a troca de experiências entre os nossos investigadores. Uma vez que o projeto está a terminar, visando continuar esta troca de experiências, foi submetido um projeto Erasmus Mundus, que foi aprovado e que envolve, neste caso, três instituições coreanas, portanto, novamente a Universidade Nacional de Soncheon, Católica de Daegu e também a Universidade de Sungchim, em Seul. Neste momento, temos cá 5 estudantes coreanas que estão a desenvolver o seu trabalho, a sua tese, no âmbito desse projeto. São 2 mais ligadas à segurança informática, uma ligada à IoT, outra que está a trabalhar em Big Data e uma terceira que está a trabalhar em empacotamento. It's very first time here in Porto and I'm very happy to be here, especially get together for a meeting, especially research meeting and mobility meetings here in university. So far we did lots of paper publication and mutual, you know, the research exchanges, especially Dr. Ramos and Gorite have been visited several times in Korea, and we had a wonderful meeting get together. Especially we, you know, visited some industry area and look at some, you know, specific equipment and information technologies. I'm honored to be here in ESEP as Erasmus student for my project. Me and my friends' major is convergence security, and we will make a thesis about security to December. This is my first time to visit in Portugal. I traveled many times in Europe, but Portugal is the best country I ever been. People are really kind and nice, and the landscape is so beautiful. Now I'm learning Portuguese, so say hello to me and my friends when you see us.